Quebrei. Quebrei muito, tá na vida. Linda, peguei. Vamos, vamos, vamos. Sending out another me. Damn it, he's good looking. It's go time. Charging my shield. Reloading. Nós, time. Boa, molecada. Muito bueno, meus amigos. You are the Apex Champions. Vamos, manito. Muy bueno. Não? Ficou pequeno? This is where it ends.